Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal pra vocês. Hoje Mercedinha C200. Carrinho já tem vídeo sobre ele no canal, mostrando aí um defeito que tinha na injeção eletrônica. Demos aí um talento, foi feito o diagnóstico e o conserto na box. Dessa vez o cliente chegou aí reclamando de um barulho na suspensão dianteira. Tem um barulho na suspensão dianteira, ou tinha, ficou no passado. Tá resolvido. Pessoal, como testar uma bieleta? É simples. Pinça a parte superior da bieleta, desse modo aqui, pressiona aqui, faz uma alavanca com a chave de fenda grande ou com a espátulazinha do lado de cá na barra estabilizadora, colocando a alavanca aqui e forçando, ela vai subir um pouquinho para ver se tem folga, ou colocando na parte superior e forçando para baixo, se movimentar também, pode ser que tenha folga. Tanto faz o teste como para cima ou para baixo. Movimentou de baixo para cima, movimentou de cima para baixo e não tiver folga, não tem defeito. Se movimentar aqui, você sentiu que movimentou aqui, e da mesma forma aqui embaixo. Segura aqui embaixo, faz uma alavanquinha aqui embaixo forçando para cima, depois faz a alavanquinha de cima forçando para baixo. Uma vez que não tem folga, não tem defeito na bieleta. Movimentou qualquer cabelinho de sapo, já sabe, galera, bieleta danificada, beleza? Então tá aí mais um vídeo legal para vocês. Mais uma dica da Box. Box também é premium. Dá moral, se inscreve, compartilha, dê like nos nossos vídeos. Tamo junto, abraço.